Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal Nerds de Android. E no vídeo de hoje, pessoal, vamos demonstrar aí para vocês a como colocar a indicação de porcentagem aqui no seu aparelho Samsung A50, beleza? Como vocês estão vendo aqui, ó, não vem dizendo a quantidade de bateria, certo? A porcentagem aqui. Então, no vídeo de hoje a gente vai ensinar para vocês a como colocar essa porcentagem em amostra aí para você poder ver, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa a se fazer, galera, é vocês virem aqui, ó, em configurações, certo? Chegando nessa tela de configurações, você vai vir aqui em notificações, beleza? Ó, dá um clique aqui em notificações. Chegou nessa tela, você desce e clica aqui em configurações avançadas, ó, certo? Configurações avançadas. Deu um clique, chegou aqui nessa opção, tá aqui, galera, ó. Exibir porcentagem de bateria, certo? Ó, essa opção aqui, ó. É só a gente ativar. Pronto, ó. Tá ativada. Exibir porcentagem de bateria. Como você vê, tá aqui em cima, ó. 54%. Beleza? Esse era o vídeo de hoje, espero ter ajudado vocês. Se você gostou, curte, compartilhe, se inscreve no canal e deixa aquele like para fortalecer. E é isso, valeu, fui!